Tá enchendo, olha lá. Eita, meu. Faz tempo demais que vem isso aqui, faz tempo, viu? Oxi. Olha lá, o cara trabalhando com a bexiga ali, ó. Faz tempo, viu? Catando a cana no chão. Vamos fazer aí depois. Tenta bem devagarzinho. Vai dar fora pra ali, não? Vai passar ali, não. Caminhão. Vai pôr na ponta em cima da mata pra ele. Não, aqui é perto. Aqui é aqui. De quem é esse aqui, Rob? Quem é? O Arthur é da Pitibus. Tá subindo, colocando a cana em cima do caminhão. O caminhão é diferente, né? Aquilo lá é de ferro, né? Era de madeira, pô. Não era madeira, cara? Não lembro, não. Não lembro, não. Agora de fato, né? Olha, bicho, olha. Vai ter demais que eu vi isso, né? Esse cara aí? Olha, o cara roubou. Ele está direito, velho. Ó, olha, e aí? Olha. Nossa. Pegou fogo aqui embaixo. Ah, pois pegou fogo.